Saudações alviverdes, meu nome é Denis Cavalli, eu sou do Tifosi 14, o seu canal Alviverde. E gente, olha só, vocês viram que hoje pipocou esse negócio aí do Patrick de Paula, né? Várias informações, o pessoal falando um monte de coisa, só pra variar um pouquinho. Esse negócio do Luiz Adriano também, do pai dele, do irmão dele. Eu vou falar disso e tem mais dois caras aí que podem ter ido embora, hein? Mas antes de falar disso, por favor, eu gostaria que vocês dessem o seu like, ativassem o sininho, notificações todas e nos curtissem lá nas mídias sociais, porque só assim, gente, a gente vai conseguir continuar fazendo esse trabalho aí para vocês, né, aproximando o clube da torcida, que é o foco do Tifosi 14. Tá bom, gente? Muito obrigado aí. Meu, estamos quase com 2 mil inscritos. Muito obrigado. Sem vocês, a gente não estaria fazendo esse trabalho, tá bom? Valeu, muito obrigado. E agora a gente vai falar sobre o Patrick de Paula. Meu. Pipocou aí essa informação do Patrick de Paula indo pro Benfica, ou melhor, proposta do Benfica, né? E o valor, a grande verdade é o seguinte, a gente foi apurar, e o valor que o Benfica ofereceu ao Palmeiras é de 10 milhões de euros, tá? Só que o Palmeiras já não aceita falar abaixo de 17 milhões de euros, tá? Lógico, aí tem a multa, tem a questão do salário pro Patrick de Paula, né? Por isso que o pessoal fica falando assim, pô, mas não é pouco? Então, mas depende o quanto que o jogador vai querer ir e o quanto que o Palmeiras vai fazer de força para manter ele aqui. Então é muito importante agora a gente ver o que que vai acontecer. O Palmeiras tem que ter bala na agulha agora. Em questão do Luiz Adriano, essa papagaiada aí, o pai e o irmão do Luiz Adriano, eles ficaram falando aí no Twitter e até marcaram o presidente do Inter, falando que se fosse eles iriam lá falar com o Luiz Adriano pra entrar em acordo, para ele voltar pro Inter, ainda mais agora que o Guerreiro teve um problema, né, de ligamento no joelho. Então, clubismo, né, gente? A gente já sabe como é que é esse tipo de coisa. E no fim da tarde, o próprio Luiz Adriano falou que ficou lisonjeado com isso, mas ele não quer sair do Palmeiras. Quem queria sair, né? Mas enfim, com o nível que o Palmeiras está, acredito que ninguém queira, né? Tem uma reclamação, né? Não é o caso do Luiz Adriano, mas tem muito cara aí que prefere ficar no banco do que jogar bola em outro time, né? Agora, outra coisa que não apareceu em nenhum lugar, primeira mão você tá sabendo aqui, já soltamos no Twitter. O Bruno Henrique e o Scarpa estão com proposta do Japão, tá? Não sabemos o clube ainda, estamos averiguando, tá? Ou os clubes, mas tem uma proposta para cada um desses jogadores e pode ser que a gente tenha novidades aí nos próximos dias, tá? Eu particularmente acho que o Patrick de Paula não sai do Palmeiras. E se eu fosse Palmeiras, dava um jeito de levar embora o Bruno Henrique, porque o Scarpa também, porque eu acho que já acabou o ciclo deles aqui. Luiz Adriano é piada, isso aí não vai acontecer mesmo. Tá bom, gente? Então era isso que eu tinha para falar. Muito obrigado. Uma boa noite. Então, não, de novo, curta nosso canal, se inscrevam lá, é de grátis. E ativem as notificações, o sininho lá, todas, né? Todas as notificações. E nos sigam nas redes sociais, tá bom? Valeu, um abraço.